trabalho inspirado. São desenhos simples, mas que me vieram à mente o trabalho de Klimt. Então, tem todo um arabesco. Algumas frases de Klimt, que ficou conhecido como o pintor que amava as mulheres. Eu posso pintar e desenhar. Eu acredito nisso e algumas outras pessoas afirmam acreditar nisso também, mas não tenho certeza se é verdade. Quem quiser saber alguma coisa sobre mim como um artista que por si só é significativo, deve olhar atentamente para as minhas obras e procurar reconhecer o que sou e quero. Não há nada de especial para ver ao olhar para mim. Sou um pintor que pinta dia após dia, de manhã até à noite, retratando figuras e paisagens, mas raramente retratos. A sustentável leveza do ser, memórias afetivas. Era uma vez um tempo, em idos tempos atrás, era um dia de lua e estrelas, flores e quintais. No seu reino encantado, Flora sorria, mas era um tempo onde o cruel não existia, em que machucados eram curados com beijos de mãe e todas as histórias de fadas lhe sorriam. Eram árvores, frutos e abraços, onde Flora e a irmã davam-se as mãos e colhiam morangos, pêssegos e romãs. O medo não existia, pois era só pular da cama e deitar no meio do pai e da mãe. O sonho era poesia, e os pães eram passarinhos a voar. Borboletas, abelhas e joaninhas eram suas amigas nos quintais. Flora rezava e crescia. Flora era só poesia, mas mal sabia ela que outros tempos viriam. Um espaço, um hiato, uma história mudava. Seu lindo pássaro azul morrera. Flora demorou de novo a cantar. Procurava seu pássaro nos sonhos e às vezes ele vinha. Morte e vida, vida e morte. Flora então conhecia. Haveriam ainda dias de chuva e tempestades, raios e trovões. Flora continha as lágrimas, tentava colher flores, mas elas não lhe sorriam mais. Então, no seu sonho encantado, o sol reapareceu. Flora agora colhia flores astrais. Artista primitiva, naif. Assim sou eu, que dentro do mundo contemporâneo penso em interagir de forma constante nas indas e vindas da busca de conceitos simples como a gravura. Trouxe-me a memória afetiva de meu pai, da gráfica Gandolf, de minha família.
Criei um pequeno diálogo entre a lógica e a ilógica maneira de entender a vida, carimbando sem parar, entrando no automático da vida. E por falar em vida, a morte foi outro lugar que ocupou um grande espaço na minha vida. Tentando entender o que se passa, tento criar um diálogo entre a vida e a morte, numa avenida de São Paulo. Avenida Pacaembu. Um lado, o cartório, onde registra um casamento. Ao mesmo tempo, do outro lado da avenida, um velório, uma casa grandiosa, bonita, se transformou num velório. Chocada fiquei, pois não existia esse velório na Avenida Pacaembu. A vida e a morte agora estão lado a lado. De um lado a vida, registro, felicidades, mas ao mesmo tempo lá também se registra a morte. E do outro, o fim de tudo. É o final. É o ponto final de uma vida, a morte. (1970), século XX. Água espumando, areia no pé, céu azul, mar azul, aquele frescor, aquele cheiro de mar, cheiro de peixe fresco. Essas são as minhas memórias da praia de Manguaguá, litoral de São Paulo, litoral sul. Vivi a minha infância, a minha adolescência e parte da minha vida adulta frequentando essa praia. A praia que eu levo comigo dentro do meu coração. E não poderia deixá-la de representá-la nas aquarelas que aqui estão. Dentro de um barquinho lá vou eu, carregando minhas emoções, a minha vontade de mergulhar nessa água. Mas era imenso, imensidão, enorme mar. Para uma menina pequenina de 5 anos, 6 anos, era muita água, mas não importava se era sol, se era chuva. O importante era estar lá, vendo aquele mar maravilhoso. Mesmo na sua ressaca, tinha seus encantamentos, o seu respeito, a sua grandiosidade. Esse é o nosso mar, que eu deixo aqui registrado para todos vós. Perto do centrinho, lá de Manguaguá, existia um pequeno rio
que desembocava no mar. Às vezes a gente tinha que passar por esse rio. Não era muito agradável, não gostava. Mas a gente passava assim mesmo. Pulava pedrinhas por pedrinhas, algumas folhagens tinha, mas a gente passava e lá estava o nosso mar novamente. Era assim, sempre uma aventura, um encantamento, um desafio. O respeito era muito grande. Além disso, existia uma lenda lá na praia de uma sereia. Essa sereia só saía à noite para encantar os pescadores. Era eles que ela queria encantar, não nós pequeninas crianças. Eram sim os pescadores. Diziam que ela cantava, tinha um som bonito. Eu nunca vi, mas sempre prestei muita atenção na hora que puxavam a rede à noite. Se viria uma sereia, ora, criança. Crianças e suas imaginações. Mas a minha sereia está aí, junto com tantos outros pensamentos infantis que a gente vai criando ao longo da nossa infância, cultivando amorosamente cada pedacinho deles. E assim foi. Essa é a minha história. A história de uma menina que brincava na areia, que construía castelos, fazia buraco, pegava conchinhas e tomava belos banhos de mar. Essa era a minha história. Do livro O Olhar da Abelha, de Dalva Paixão, editado pela Ana Blume, São Paulo. Sobrevivência. Éramos esferas plenas de luz, regadas a pingos de chuva. A noite emergia no silêncio das horas. O passado estava um lugar numa esquina nunca mais visitada. Éramos agora falcoeiros, não mais falcoados. O que te é inarrável também me atormenta. Será que vês a ferrugem? Ela visceralmente percorre minhas veias. Nela acondiciono toda a minha dramaticidade. Temo por mim, tanto quanto por ti. Talvez não saibas que estive em tão ermos territórios. O que sabes é justamente tudo que calo, por simples sobrevivência. Demonomanias. Existem em nós poetas demonomanias, incompreensíveis trajetos, nem esquerda nem direita, torpe certeza. O que nos fere também nos afaga, e assim, ninados por ela, mãe palavra, seguimos absortos. Trago em mim, poeta menina, a carência de todas as crianças. Trago em mim, poeta mais velha que o mundo, a tristeza de todos os velhos desamparados. E assim, destroçada, eterno peixinho sem água, sigo muda, estática, congelada, na velha casa da montanha, onde acendo dia à noite todas as velas. Elas seguem, fumaça enegrecida, pedindo um não sei o que a não sei quem.
Da fonte onde bebo, muitos e tantos nunca voltaram, quisera ter permanecido com eles. Sopro matinal. Em teu cansaço dormi, era tarde, e tu não voltavas. Após sopro matinal, cinza foi meu nome, outono minha sintonia. Agora sei, porque as raízes se recolhem. Hemóptise. O tempo é sempre máscara, fator nocivo no meu percalço. Não há ensaio, hemóptise, espasmo silencioso. O grito calado, a porta entreaberta, a serragem secando. É sempre noite, amor, é sempre negro meu coração. Tardes chuvosas. Era fada em outro tempo, era amada, sobre folhas amareladas outonais. Mas era um tempo onde o cruel não existia. Tinha por amigos unicórnios, e o conto era de fadas. Súbito, o coração do escritor falha, e todas as fadas amassadas se encontram no lixo. Silêncio, morre o escritor. Pânico, as fadas enlouquecem. Mergulho. Há dias de mergulhar em solidão. Há dias de morrer e chorar lágrimas de pedra. Há dias de esquecimento, de falta de chuva fina e fria. Há dias de lareiras, só de ausências. Há dias de não caber em mim. Queda. Descobri-me caindo de penhascos. Rodopiei ao sabor do vento. Pedi tua mão, mas não estavas. Estilhaços, fagulhas. Um dia ouvi loucas, doces palavras. Um dia descobri anjos na terra. Esqueci compromissos. Nesse dia fui criança. E os tufões não mais me afetaram. Candeeiro. Vós sois candeeiro, pó e elixir de solidão. Sois a veste, sois o tempo, a areia e o deserto. Sois a densa neblina, a soma das esperas dos amantes. Sois a ausência do filho, a ternura do pai, a frágil essência da velhice. Sois os tons e as cores, sois o marco, a estrada, sois todos os adeuses. Serena partida. Flor do pântano, torna-te pura aos olhares humanos. Vive assim tua integridade perdida e teu silêncio roubado. Só os sábios ouvem, só os sábios calam. Abrigo. Abriguem-se da chuva, vós que estáis cansados, vós que ainda tendes ideais, se teus passos são aforismos. Continuai ainda, mesmo sentindo a indiferença, a soberba, a mediocridade alastrando-se como raízes. Talvez o silêncio de Deus não seja uma negação. Talvez ele também pare às vezes e descanse em alguma sombra. Tédio. Existe um mal-estar no ar, coisas não ditas, sentimentos abafados, esmagados, o peso dos anos, o tédio do tempo. Permiti-me estar só, vegetei nas tardes, congelei-me junto aos legumes, debrucei-me nos antigos tanques, lavadeiras, faxineiras, cozinheiras. Eu extorqui o tempo e permaneci atenta. Este poema chama-se Jardim. Este poema é dedicado ao meu pai, Francelino, jardineiro, e à minha mãe, Ana, dona de casa. Para além de mim, existe um jardim secreto, povoado de joaninhas, cercado de eucaliptos. A menina balança. Enquanto a maturidade não vem.
o almoço na mesa, o fogão a lenha, a mãe a alvejar suaves lençóis, o pai após a lida, sempre abraço no portão. O mundo era poesia e ela, tão menina, ainda não sabia. Para encerrar, uma frase de Cecília Meirelles. Aprendi com as primaveras a deixar-me cortar e a voltar sempre inteira. Agradecimento à Prefeitura de Goiânia, a Secult e Lealdir Blanc, a Andréa Gondolfi, parceira, amiga, irmã, artista plástica, arte educadora, a Vinícius Moraes, a Marcos Moraes e ao meu anjo inspirador, meu filho que já partiu, Matheus Moraes, em memória. E também aos meus pais, Francilino e Ana. Este é apenas um pequeno exemplo de memórias afetivas que todos nós que passamos por este planetinha temos ou deixamos ao longo do caminho.